pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, videozinho bem rápido hoje. Vou dar uma dica para vocês de como eu faço para empurrar bacuri, árvore, esses pés de mato mais grosso, certo? Que demanda um pouco mais de poder de tração do trator, certo? E eu vou estar mostrando para vocês um macetinho aí que eu faço na lâmina. Meu conjunto frontal, pessoal, é articulado. Minha lâmina tem uns pistão na frente, certo? Que articula ela. Não é aquele sistema PD, certo? E eu vou mostrar para vocês uma setinha aí que eu uso a articulação dela. Ou seja, eu estou usando a bomba hidráulica do trator junto com a poder de tração do trator para ajudar a empurrar, certo? Muita gente fala para mim: ah, mas como é que você consegue derrubar esses pés de trem grande aí com um trator de 80 CV? Vou mostrar aqui para vocês como é que eu faço. Lembrando, não sei se é certo, não sei se é errado, mas é uma maneira que eu descobri de estar aumentando, praticamente dobrando a potência do trator para empurrar. Ó, sempre quando eu aproximo, pessoal, vou empurrar alguma coisa bem pesada, você coloca a primeirinha reduzida baixa, já é regra minha assim, para empurrar bem devagarzinho. Pessoal, ó, cheguei aqui no pouquinho aqui, ó, basculei minha lâmina até encostar a parte de cima dela, certo? Ó, vou começar a dar tração, pessoal. Quando eu começar a dar tração, sentir que a máquina está fazendo força, eu vou puxar para cá, fazendo com que a lâmina faça assim. Automaticamente, ela vai me dar uma ajuda. Ó, tá vendo, pessoal? Parece que não ajuda nada, mas isso ajuda muito, e muito. Praticamente aí, trabalha em conjunto aí a bomba hidráulica com o trator fazendo, pressionando, certo? Isso aumenta muito a força da máquina. Vou demonstrar aqui para vocês em outra aqui, ó. Primeirinha, ó. Começou a fazer força, eu vou começar a dar no comando, ó. Ó, ó lá. Tá vendo? Isso ajuda muito, pessoal. Muito, muito, muito mesmo. Praticamente dobra a força da máquina. Beleza?